Boa tarde, aluno 01, tá me ouvindo? Aluno 01? É Ilana, correto? Ilana, eu gostaria que tu entrasse com o teu nome na sala, pode ser? Para aí a gente poder gerar o certificado. Oi, pessoal, boa tarde. Boa tarde, Carla. Tudo bom?
Tudo bom, Diana? Vou já me abrir aqui. Espera aí, só ajeitar meu vento. Diogo, boa tarde. Boa tarde, Ana. Boa tarde, professora K. Boa tarde, agora sim. Boa tarde. Vamos Bom. aqui os meninos entrarem, porque tá rolando aí a outra oficina, né? Tá finalizando Sim. já. Aí já já o pessoal tá entrando. Imagina. E aí, Diana, mas eu tava jurando que tu já tava, era no doutorado. Não. Tô terminando o mestrado agora. Sim. Na verdade, já era para eu ter terminado, porque era para eu ter defendido em maio, né? E aí, com a pandemia, a UFIP parou. E aí, eu fiquei dependendo de uma portaria. Acredito, minha filha. O botão no cigarro. Coisas assim inacreditáveis acontecem quando a gente está bem pertinho, não é? É É. desse jeito. Você Parece está que a minha lá, mão tá certa. você está nos finalmente, aí resolve dar um, né? Um negócio, mas Verdade. Mas já venceremos. tem um pouco de doutorado agora, já. Já vou fazer. Sim. Lá também, né, Diana? Pra lá. Aqui Não, mas aqui. não tem. Eu vou fazer em Sergipe. Vou fazer o da Unicamp, né? Lá tem Sim. inovação. E vou fazer em Minas. Em Minas? É, em Minas. E aí, tô Você vendo é aí Mara. em um de Portugal, mas o euro tá tão caro que eu desanimei. Tu vai lá só para passear, É. né? Fazer umas visitas assim, mas é isso. Mulher, assim, eu estou aqui à disposição. Se eu estivesse também, eu estaria lá na oficina do Vinícius, tá? Se eu não estivesse aqui. Porque realmente ele é top demais. Eu conheci o Vinícius no evento do ano passado, naquele Congresso das Cidades. Foi? Sim. Congresso das Cidades. Foi. Lá, que foi lá no Atlantic City. E aí, assim, meu Deus, na hora que eu cheguei, eu tava saindo, tava tendo. Era alguma coisa do Sebrae Lacabosse também, eu acho. Mas aí tava, os meninos estavam apresentando, acho que era a final já. Das propostas que estavam, né, concorrendo lá. E aí, até quem ganhou foi o pessoal da Expander, que é Ele é o professor da casa, o Renan. o Renan. Exato. Aí eu estava assistindo, estava a professora Carla. E quando a gente. Aí terminou lá, eu embora, professora, porque ia começar. A gente queria assistir a palestra do Chiniachique, do Arthur Chiniachique. Só que ainda estava acontecendo a palestra do Vinícius, né? Que era sobre empreendedorismo de impacto social. E aí, meu Deus, que maravilha é essa? Como é que eu não sabia que isso existia? E aí eu me encantei assim pelo projeto dele, né? O Besouro da Silva. E aí compartilhei algumas coisas dele no Instagram. E aí eu, mas aí eu, assim, a gente nunca não manteve contato, né? Pode ser que agora a gente retome. Mas eu amei demais, assim, eu admirei muito assim, o trabalho dele daquele dia assim em diante. Achei top demais. Ele é muito bom. Aqui foi escolhido a dedo, viu, Carla? A gente escolheu tudo a dedo, os melhores mesmo. Diana, assim, como é que foi a ideia, como é que nasceu esse projeto e tal? Carla, nasceu. A ideia saiu do professor Luciano, né? E aí nasceu logo depois daquela nossa aula que você participou.
né, com o pessoal da engenharia. E aí o professor Luciano teve essa ideia e o momento, né, para a gente fazer um evento está bem melhor, porque o que a gente passou no CONIT ano passado foi loucura. E aí foi bem mais confortável a gente fazer online, né? Uhum. E aí ele conversou comigo, e depois conversou com o professor, professor Tiago, já tinha conversado com o professor Fábio, aí todo mundo juntou, não, bora fazer, né? É, tá tudo mais barato pra gente fazer e tudo mais, e tá todo mundo em casa buscando informação, né? E o nosso slogan é inovação, então a gente quis unir o útil ao agradável, aí a gente montou esse evento. Uhum. E tá dando super certo. Então a gente teve um público muito bom. Maravilhoso, assim, né? O projeto e tudo, assim, tu, né? Tu me mandou, deu uma olhada. Gente, realmente eu acho que é isso que falta mais, sabe, Jana, pra gente. E eu acho que, assim, a gente já sabe, né? Que ficar esperando não vai acontecer nunca. Então é a gente que tá se movimentando, que tá vendo coisa diferente, pra puxar mesmo, né? Pra dizer, minha gente, bora, bora testar, por que não? Né? Então. E ontem eu fiquei admirada foi o público, porque o público bem maduro, tinha um público empreendedor mesmo, participando, comentando. Quando eu olhei o meu Twitter, tava lá a hashtag do evento. Eita! Eu quero saber, cadê? Quem é? Daí eu tenho um Twitter, eu desinstalei do meu celular, mas eu uso, eu gosto demais de usar para pesquisar, sabe? Sim. Trends, o que está acontecendo? Né? Ainda mais na nossa área de tecnologia de inovação, tem muita coisa boa. E amanhã a gente tem aqui a experiência Likeador, convidada, viu, Carla? Eu sei que tu gosta. Hum? Amanhã nós vamos ter a experiência Likeador aqui, a gente vai ficar na Instagram. Eita! Aí, vamos fazer aí uma experiência com os meninos aí. Não é? Meu Deus. Qual que é o Twitter, Diana? Na verdade, ontem eu fui pela hashtag, né? Que era o primeiro WTC, eu acho. Tiago, tu tá aí, anota bem aí no chat pra gente. Oi, oi. Pode repetir novamente aí? Acho que foi primeiro WTC. Deixa eu só Deixa eu ver aqui. Eu vou até conectar pelo computador que fica mais fácil pra eu... Ah, é mesmo. Primeiro WTS TSC. Acho que é assim. Primeiro WTEC. Isso. Gente, a hora aí que vocês acharem que deve, eu começo. E aí, professor Thiago? A gente começa? Boa tarde a todos. Boa tarde aos espectadores que estão aí. Como nós estamos seguindo assim, um cronograma bem justinho, Carlos, acho que é relevante a gente já começar, né, iniciar as apresentações. A Diana vai ficar conosco mais alguns minutinhos, mas eu vou ficar até o final. Então, acho que a gente já pode iniciar. E enquanto vocês conversam, eu já também vou fazendo novos convites aqui, tá bom? Dando uma lembradinha pro pessoal, beleza? Tá bom. Então, podem ficar à vontade. Não sei, posso tocar? A Diana quiser falar alguma coisa? Por que que ela me chamou? O que eu estou fazendo aqui? Gente, bem, a Carla, eu chamo ela da espiã de inovação aqui no Piauí, né? Ela realmente está antenada em tudo que está acontecendo sobre inovação e empreendedorismo no nosso estado. Então, assim, eu não podia pensar numa pessoa melhor para dar essa oficina. E o nome genial, né, Carla? A gente mesmo... Não é, Diana? Teve dedo aí total da Diana. Só disse pra ela o tema, assim, mais ou menos. A Diana, eu sei que eu tô
estuda muito sobre exponencialidade, alguma coisa aí nessa vibe aí de negócios exponenciais, né, Junão? É. E aí eu chamei ela porque a gente troca tanta figurinha sobre inovação, porque é um assunto em que me interessa muito e também é de interesse dela, e é uma coisa que a gente luta tanto aqui no nosso estado, né, Carla? Verdade. Eu estava até agora fazendo algumas entrevistas sobre isso, eu lembrei até de ti, porque a gente está vendo tudo acontecendo ao nosso redor e a gente ainda está se despertando para isso. Então, eu acho que esse momento aqui vai ser para a gente ter uma reflexão, ter um pouquinho mais de coragem de empreender, de inovar, porque é isso que o novo mundo tá nos cobrando, né? E eu acho que o pós-pandemia ainda mais. Né? Que a gente nem sabe, né, Diana, quando é que vai ser esse pós. Eu acho que a gente já está vivendo o pós, porque já está há tanto tempo que a gente está, né? 4 meses a gente está indo, né, para o 4º mês e tanta coisa já mudou, acho que pelo menos na nossa cabeça, na minha já mudou muita coisa, assim. Da gente ver realmente que o principal das coisas são as pessoas mesmo. Eu vou falar bastante disso na oficina. Eu vou começar primeiro dando uma explanação geral. Assim, é muita coisa, gente, que eu estou realmente estudando agora, assim, de 2 meses para cá. Então, não é coisa assim, ai, que eu... Né? Aquela coisa assim... Por um lado, é bom, por outro, nem tanto, né? Porque eu poderia ser uma... vocês poderiam estar tendo uma oficina com uma pessoa já mega... escolada e tal, então eu preciso fazer esse disclaimer aqui. Eu, como doutora em biotech, eu gosto muito de estudar, nisso, assim, eu me realizo pesquisando coisas diferentes, coisas que estão acontecendo no mundo e coisas que a gente não vê comumente aqui. Então, eu disse, gente, se é uma coisa que eu estou estudando tanto, eu estou vendo tanto sentido, por que não? Aí é aquela coisa, né, se a gente não vai estar preparado nunca, então, por que não começar logo? E aí eu aceitei, né, o desafio, e eu disse, Diana, então eu quero falar sobre isso, e vai ser muito mesmo do que eu estou estudando, então eu tive o cuidado, assim, de pegar várias referências, Diana, até por conta disso, né, para dar um embasamento para vocês verem, assim, ah, né, coisa que a Carla está tirando da cabeça dela, né, até porque eu não tenho um CNPJ, assim, ainda, mas eu trabalho em uma empresa, eu trabalho em uma startup. E eu, sem sombra de dúvidas, eu posso dizer que eu trabalho em uma das empresas mais inovadoras do país. Não só do país, mas do mundo, que é a Starts. Depois eu falo um pouquinho mais para vocês. Mas, então, eu me sinto confortável, de certa forma, porque eu vivo. Né? Eu vivo com os meus colegas de trabalho, eu vivo com a liderança, né? Todas as reuniões, então eu participo de tudo isso. A Starts é muito um laboratório, a gente testa muita coisa, a gente valida no campo, então não é coisa que a gente fica só fazendo conjectura, sabe? Ai, mas assim seria melhor, ai, mas fulano está fazendo errado, devia fazer assim. Não, é coisa que a gente capta, né, do mercado, que a gente coloca na rua, testa e vai reformulando, vai melhorando o nosso negócio, vai melhorando as nossas teses mesmo de inovação. Então imagina a loucura que não está dentro da Starts agora do que a gente está vivendo, né? Então, eu vou começar a compartilhar aqui minha tela, porque aí eu vou falando as coisas, né, nos seus devidos lugares. Vocês só me digam aí, gente, por quê? Se vocês vão ver a apresentação aqui, ó. Porque quando eu clico no meu PowerPoint, eu já não vejo mais as coisas. Não sei se é assim. Vocês estão vendo aí? Apareceu, Carla. Apareceu, né? Uhum. Agora eu quero colocar no modo de apresentação. Acho que foi. Ah, então é porque realmente, da última vez que eu participei de uma reunião, eu acho que não estava habilitado a gente... um convidado compartilhar a tela. Então, eu não conseguia me ver, ou era o slide, ou era...
a reunião. Mas agora eu estou vendo tudo bonitinho aqui. Estou vendo as janelinhas, estou vendo vocês e estou vendo a apresentação. Então, assim, gente, eu vou começar aqui a explanação, mas se sintam à vontade, super à vontade, para me interromper a hora que vocês quiserem, complementar um insight que vocês tiverem. Porque, assim, é meio, né? Primeira vez que eu estou oferecendo uma oficina nesse formato, assim. Então, eu não sei como é que tá a questão de como é que vai ser a dinâmica, como é que vai se depender muito, assim, acho que da nossa interação mesmo. Então, assim, de princípio, eu queria agradecer o convite, a confiança da Diana, do ISEV, né, que a gente começou a trabalhar juntos, né, desde o ano passado. E eu fiquei bem feliz, eu acho que... Não me lembro muito bem, Thiago, como foi a minha primeira participação. Eu acho que foi naquele evento da feira das profissões. Das profissões, não. Feira das empresas, que eu fui para avaliar, junto com o Rafael, do Delivery, junto com uma outra moça também que eu conheci no fim de Nexa. E de lá para cá, né, a gente começou a realmente, assim, a gente troca muita figurinha. E eu estou sempre à disposição de vocês, porque eu gostei muito da vivência que eu tive lá com vocês, nessa primeira experiência. E eu acho que a gente tem muita coisa ainda para trilhar aí, tá? Acho que o que nos une, essa questão da inovação, da tecnologia, de pensar coisas diferentes, de pensar numa educação diferente, mais próxima, feita com os estudantes, com o corpo docente, eu acho que isso nos une de uma forma muito, muito legal. Bom, então, para começar me apresentando, né, quem sou eu? A Diana já deu um spoiler aí que eu sou espiã, e eu sou mesmo, gente. Eu tive que me tornar espiã, na verdade, porque as informações sobre negócios, sobre startups, nunca chegaram até mim. Eu não sabia de nada disso enquanto eu estive na Universidade Federal do Piauí. Eu fiz graduação, mestrado e doutorado lá. Então, eu vou colocar esse meu currículo criativo aqui para vocês e depois eu digo realmente no que eu sou formada, tal qual o currículo Lattes manda, né? Então, eu sou espiã desse ecossistema de startups, não só do Piauí, mas Brasil afora, mundo afora. Eu me intitulo como doutora de criatividade biotecnológica porque isso me dá uma liberdade criativa que eu me sinto bem, eu consigo fluir melhor do que um título formatado, né, como... Todo mundo aí, a gente vê tantos profissionais. E caçadora de tendências, porque desde que eu me aproximei desse universo de inovação, de empreendedorismo, de tecnologias mais voltada para a criação de negócios, a gente vê como é tudo muito dinâmico. Se a gente não estiver antenado no que está acontecendo, nas mudanças, nas tendências do mundo, a gente realmente fica para trás. E eu nunca gostei muito dessa linha de esperar, né? Isso não pegou ainda, né? Não, esse negócio não vai virar ainda. Espera a onda chegar. Não, eu sempre gostei de estar lá. Sim, o que é que vem, o que é agora? Então, eu fui atrás, eu fiz cursos, treinamentos nessa área de pool hunting, que a gente chama, que é um caçador de tendências. Então, eu me identifico muito com essa linha. E, como mote, eu sou determinada a livrar os PhDs da falta de informação crônica sobre empreendedorismo e do seu valor como marca, além dos títulos, porque eu cansei de ver profissionais altamente competentes, capacitados, mas que a gente não tem essa visibilidade porque não sabe mesmo se vender. Então fica sempre na bolha da universidade, na bolha ali dos grupinhos, dos eventos científicos. E eu vi que a gente tem muito potencial para explorar o universo se conectando com outras pessoas, mas falta essa visão de si, né, que você se enxergar além do que o seu currículo está dizendo ali, você se entender como uma pessoa de valor e que pode agregar valor em várias áreas da sociedade, não só dentro da universidade. E eu estou em busca de conexões incomuns e de impacto nesse mundo hiperconectado. Então, aí do latim, vocês vão ver algumas hashtags que eu utilizo, né? Então, eu passei a compartilhar tudo que eu estava descobrindo, muitas das coisas que eu estou vendo, eu passei a compartilhar, porque eu disse, gente, isso demorou tanto a chegar para a minha vida que eu não quero que ninguém mais passe por isso.
Então, se vocês colocarem lá no Instagram, vocês vão conseguir ver, né, todos os posts que eu já produzi que estão nessas hashtags aí. As últimas aí é PhD Branding, que eu realmente estou me dedicando. Fiz curso nessa área de branding, personal branding, né? Como que você constrói uma marca pessoal, como que você comunica essa marca, e como que você coloca isso, se posiciona no mundo de uma maneira estratégica para você criar suas próprias oportunidades e não só ficar esperando elas, né, chegarem. Porque muitas vezes elas não vão chegar mesmo, se você não criar. E somos todos Josh, vocês vão ver aí que algum, vai ter esse slide, vai ter um outro lá para frente que também tem o Josh, que é essa caveirinha que eu criei, que é meio para falar, né, desses estudantes, desses pesquisadores que ficam sempre esperando a ajuda do governo, fica sempre esperando a oportunidade de bater na porta, que fica sempre esperando alguém valorizar você, valorizar o seu esforço. E, gente, se você for esperar, esse é o seu fim. Sinto muito, mas é a verdade. Então, eu passei essa trajetória toda da minha vida para descobrir que se eu não me mexer, eu realmente eu vou morrer, né? Então, todo aquele potencial, ele pode, né, não dar em nada se você não se mexer e não se conectar com pessoas também que estão nessa pegada, que estão mais na frente do que a gente. Então, ao longo da apresentação ou depois, né, alguma coisa, alguma palavra vai vir à mente de vocês para me qualificar. Então, eu queria muito saber, viu, Diana, Thiago, quem tiver aqui, João, Heron, quem tiver por aqui assistindo, manda um direct para mim ou me manda um WhatsApp, que eu vou muito querer saber. Nossa, quando eu falo o nome da Carla, eu me lembro de 3 pontinhos, é a sua resposta, tá? Pode ser sensação, pode ser um adjetivo, pode ser uma expressão, alguma coisa. Mas isso tudo, gente, eu vou coletando essas informações e eu vou vendo se aquilo que eu estou comunicando, a maneira que eu estou me apresentando, a maneira como eu estou me expressando no mundo, se faz sentido ou se eu preciso fazer ajustes, né? Por que será? Né? O que será que a pessoa me deu tal adjetivo? E façam esse exercício também, tá? Eu acho que isso é válido para qualquer profissional, independente se é PhD, se não é, mas isso é válido para todo mundo, porque cada pessoa tem uma marca, cada pessoa tem uma mensagem para deixar no mundo, um legado, e isso parte muito da consciência. Primeiro, da gente, e depois em relação aos outros, ao que os outros veem em nós e veem a nosso respeito. Bom, então, por que uma oficina sobre negócios exponenciais? Como eu disse para vocês, eu comecei a enveredar neste tema, nesses assuntos, porque eu comecei a perceber que os negócios, as empresas que estavam mais tendo, se destacando no mercado, principalmente também nesse período de pandemia, são esses negócios que adotam essa outra lógica de funcionamento, vamos dizer assim, essa outra lógica de operação, que é a lógica exponencial. Então, alguns termos como growth, vocês já devem ter visto por aí, metodologias ágeis, workplace learning, que é esse ambiente de trabalho como uma grande sala de aula, uma aprendizagem contínua, você aprender fazendo, que é esse learn by doing. Modelos horizontais, sem hierarquia, onde não tem chefe, não tem uma pessoa ali que vai dizer para você, faz isso, faz aquilo. Então, muitos gestores hoje em dia estão dizendo assim, gente, eu contrato boas pessoas, eu crio um ambiente ideal de trabalho para que os bons talentos cheguem até mim e me digam o que eu devo fazer. Então, não é esse, de novo, de ficar esperando, é você provocar e dizer para quem está na liderança, dizer assim, ó, por que a gente não faz tal coisa? Por que a gente não propõe tal melhoria? Então, assim, lança os desafios e essa liderança que ela está muito ligada na velocidade das coisas, ela vai dizer para você, então, se você está propondo isso, vai atrás das pessoas que vão ser impactadas com essa sua solução e testa. E se for legal, por que não adotar? Então, esses ambientes sem esse modelo hierárquico, né, de cima para baixo, eles têm uma dificuldade mais de se movimentar
com essa nova velocidade do mercado. E esses modelos horizontais, eles acabam sendo mais ágeis. O intraempreendedorismo, que é super importante, né, que é esse empreendedorismo que nasce dentro das próprias empresas, dentro das instituições. Então, nossa, eu não estou empregado ainda, mas eu estou na minha turma, né, na minha sala de aula, no meu grupo de pesquisa. Você pode sim ser um intraempreendedor. Você propõe melhorias para o seu grupo, você propõe soluções, você traz questionamentos, né, e desses problemas vocês começam aí a gerar, fazer conjecturas de soluções que podem impactar aquele ambiente, seja de trabalho, seja de pesquisas, o que seja. E essa junção de pessoas, né, esses cérebros pensantes aí, formam o que a gente chama de inteligência coletiva. Então, é muito melhor, o que os gestores têm dito, é muito melhor eu dividir essa responsabilidade, eu ter outras cabeças pensando junto comigo, do que eu ser o único responsável. Então, quando você junta pessoas, você tem essa mega inteligência, como se fosse um mastermind, né? Então, várias pessoas super competentes, super capazes, pensando soluções. A inteligência é muito maior do que uma pessoa só para decidir, pensar tudo, como é que as coisas vão caminhar. E liderança colaborativa, que hoje, assim, vocês vão ver que eu vou trazer alguns exemplos de como que isso alcança o mercado, né? Então, as empresas estão colaborando mais umas com as outras, apesar da competitividade ser muito maior e ser muito mais generalizada, dessa imprevisibilidade, a gente não sabe mais, nossa, eu não sei mais quem que é meu concorrente, mas, por outro lado, as empresas que têm uma proposta de valor, que tem um propósito muito alicerçado e que elas estão ali de olho no cliente, por que não me associar com uma outra empresa para entregar uma solução mega blaster para a sociedade do que eu ficar ali sozinho, né, no meu cantinho, no meu nicho, sem incomodar ninguém ou querer dominar tudo? Isso não faz muito sentido, sabe? Visto que as pessoas são muito diversas e que o potencial da tecnologia, ele facilita essas conexões, né? Então, é isso. Uma coisa que eu queria que vocês tivessem em mente, e isso eu faço, gente, direto, assim, todos os dias, constantemente, eu faço isso nas minhas redes sociais, eu faço isso nas minhas pesquisas no Google, assim, é direto. Faça benchmark. Então, a gente tá... Vamos pegar nossa realidade aqui, né? A gente está em Teresina, a gente está no Piauí, no Nordeste. Querendo ou não, a gente é uma cidade jovem, né? A gente é um território ainda jovem. A gente não tem essa tradição de muito tempo. Então, como que a gente vai ver o que está acontecendo no mundo sem se limitar só aqui ao nosso quintal, né? Só ao nosso ambiente aqui? É você procurando bons cases para você se inspirar. Então, assim, não foi à toa que eu fui parar na Starts. Eu fui parar na Starts porque um dia eu vi uma postagem deles, eu achei super diferente, eu disse, eu quero me aproximar dessas pessoas, eu quero estar perto deles, eu tô vendo que eles estão lá na frente, eu quero estar também, mas eu tô aqui, né? Eu tô em Teresina. Como que eu vou me acompanhar isso? Como é que eu vou me aproximar dessas pessoas? Gente, pela internet. Então, assim, internet está aí para isso, né? Internet não é um território só para ter briga política, né? Para você ficar acompanhando treta, seja de artista, seja de político. Então, assim, você tem que ter muito claro do que você quer na vida, do que você quer da vida, que você é um agente, sim, de transformação, mas que você precisa estar inspirado por bons cases, por boas empresas, boas pessoas. E não tem mais esse negócio de, ah, é porque eu tô aqui no estado do Piauí, né? Aqui é tudo muito difícil, aqui é tudo muito, né? Quem que vai olhar para cá? É você que tem que fazer, é você que tem que, né, chamar essa atenção. Então, pensa agora, em alguns momentos, que tipo de economia que você está se inspirando e de que forma você pode transpor esses problemas e que essas empresas têm feito isso e, de alguma forma, elas podem nos inspirar. Então, assim, até uma reflexão que eu fiz essa semana passada, eu estava conversando com um parceiro
E a gente dizendo assim, olha, já falei algumas coisas da Start, se compartilho sempre, isso ele me falando, né? E a gente lá trocando figurinhas. E aí ele dizendo assim, mas Carla, coloquei no grupo e parece que as pessoas não estão muito aí, não estão muito ligadas com isso, sabe? Aí teve uma hora lá que um puxou um assunto de política para falar mal do governo, e aí apareceu, parece que o grupo inteiro acordou e começou todo mundo é isso mesmo, é porque não presta, é porque isso, porque aquilo outro. Eu, gente, a pessoa deixa, sabe, assim, de consumir o conteúdo, de se informar e de pensar como que eu aplico isso na minha realidade para ficar perdendo tempo com uma coisa que não vai levar a lugar nenhum. Inclusive, Carla, nós temos uma pergunta aqui da Ilana. Pode verificar. Professora, boa tarde. Como lidar com essa dualidade, né, entre um benchmark e características locais? Como aplicar casos externos à nossa realidade sem prejudicar a individualidade? Peraí, aí no chat, né? Ilana Carvalho, tá no chat. Eu acabei deixando de compartilhar aqui, porque eu não sei como que eu leio os comentários. Tem um detalhezinho que tem que fazer, realmente, mas... Não sei como que eu leio os comentários, mas peraí. Pode repetir a pergunta para mim? Bom, sim. A Ilana Carvalho colocou. Professora, boa tarde. Como lidar com a dualidade entre benchmark, né, fazer essas pesquisas fora, inclusive, e as características locais aqui de Teresina, né? Eu acredito que Piauí. Como aplicar casos externos, né, os casos que estão acontecendo lá fora, à nossa realidade sem prejudicar a individualidade, né, da nossa região, do nosso setor de negócio? Pergunta excelente. Excelente mesmo. E é uma coisa que eu realmente me perguntei e eu tenho uma resposta, né? A minha resposta é o seguinte. Como que você, primeiro, por que que isso não é uma coisa assim tão que muitas pessoas têm dúvida. Eu acho que eu não tenho tanta dúvida hoje em dia, porque eu tenho uma bagagem ali que no meu mestrado, que eu acabei não falando para vocês, né? Do meu currículo formal. Eu tenho graduação em ciências biológicas, mas meu mestrado é em desenvolvimento e meio ambiente. Então, eu vi muita economia, muita sociologia também, além de meio ambiente, de natureza. Então, lá, né, eu percebi todo a riqueza que nós temos, a diversidade que nós temos, né, realmente, assim, da gente tratando de uma realidade local, como que a gente tem peculiaridades que podem sim ser melhor trabalhadas economicamente falando, mas que ou a sociedade ou a população local vê, não é com descrédito, com maus olhos, tem uma tendência a valorizar somente aquilo que vem de fora e menosprezar o que a gente tem dentro. Então, quando eu comecei a me deparar que muitas das inovações que a gente hoje vive aqui, tá aqui no nosso celular, vem de fora, né? Vem do Vale do Silício, por exemplo. Então, assim, os nossos aplicativos, a maioria deles que a gente usa aqui, nasceu lá. E muitos nasceram, inclusive, dentro de universidades. Só que, como que a gente faz essa junção? Eu disse, gente, primeiro, é você ter muito claro que sim, que todas as regiões geográficas, seja do país ou seja do globo, têm potencial e têm suas riquezas. O que acontece é que lá fora, eles acabam construindo para globalizar as soluções. Só que qual que é o nosso papel? Qual que é o nosso papel enquanto pesquisador ou enquanto um profissional que estou querendo lançar um negócio no mercado? O que une isso, a meu ver, é o cliente. São as pessoas. Então, uma coisa que você tem que fazer é: quais são as potencialidades que tem aqui na minha cidade? O que poderia ser muito melhor explorado que não está sendo explorado? Aí olha para fora. Qual foi o modelo de negócio que fulano conseguiu implantar, que empresa tal conseguiu implantar, que eu poderia pegar e testar para massificar essa minha solução
com esse meu potencial, digamos, né, um potencial local, natural, vamos pegar o caso aí da cajuína, por exemplo, como que a gente poderia espalhar isso pelo Brasil todo, depois para o mundo, como que seria isso? Então, é sempre você pegar essa, fazer essa relação. O que que eu tenho de potencial aqui? Como que lá fora eles conseguiram ganhar mercado? E para isso a gente realmente vai precisar de tecnologia. E faz essa junção. Porque é até uma coisa que depois foi uma outra ficha que caiu assim na minha mente. Que quando você começa a estudar essas coisas, tem realmente uma tendência de algumas pessoas de dizerem, olha, o que acontece aqui no Brasil não, né, não tem valor nenhum, o que é bom é o que acontece nos Estados Unidos, o que acontece na China, o que acontece em Israel. Só que, quando eu comecei também a me aproximar das pessoas do empreendedorismo de impacto social, isso que é importante também falar, que é o pessoal do G10 Favelas, o pessoal do canal Transformadores, um belo dia eles estavam lá falando comigo, me perguntando várias coisas, me seguindo nas redes sociais. Eu disse, gente, que coisa mais interessante, né? Uma pessoa que está lá em São Paulo e, de alguma forma, a gente, né, pelos assuntos, a gente se conectou. Que é o Daniel Cavaretti, ele é o coordenador nacional do G10 Favelas. E ele trabalha com empreendedorismo de impacto na maior favela do Brasil, né, em Paraisópolis. Então, ele bate muito nessa tecla com relação a soluções locais que não tem condição da gente simplesmente importar uma solução, que a solução ela precisa nascer da comunidade. Então, o que precisa muito é esse contato mais próximo com quem vai ser o teu cliente. E a tecnologia, que você não precisa inventar a roda, a tecnologia muito provavelmente ela já está aí à disposição, ela está feita. Isso que a gente está usando agora, por exemplo, o Zoom, né, já está feito, já está criado, né, eu não preciso criar. Mas eu posso, por exemplo, usar o Zoom para comunicar informações relacionadas à nossa realidade local. E daqui a gente pode, de repente, fazer um sprint, fazer alguma oficina no sentido de quais são os problemas locais que a gente vivencia aqui na nossa cidade. Como que eu posso solucionar isso usando uma tecnologia que já existe? Por exemplo, né, geolocalização, ou eu posso utilizar, por exemplo, um modelo de negócio que o Uber utiliza, mas trazendo para a nossa realidade, não deixando a margem. Porque assim, gente, é uma das coisas até que eu comecei também a me incomodar, é que a gente acaba vivenciando isso também na própria universidade, Diana. Não sei se a Diana está aí, mas depois a gente conversa também. Que é, a gente fala, mas acaba que as pesquisas não chegam nessas comunidades carentes. Então, acaba que é uma ciência muito, querendo ou não, ela acaba sendo elitizada, não alcança as comunidades carentes, e essas pessoas vão acabar, mais uma vez, se a gente não der outras soluções, elas vão acabar ficando mais uma vez à margem. Então, é trazer essa inovação para quem vive os problemas. Inovação é muito sobre problema, né? Solucionar problemas de maneira criativa. Às vezes, você não precisa inventar uma coisa nova, mas você pode usar soluções que já existem para agregar valor para a sociedade. Não sei se eu fui bem clara ou se você ficou mais confusa ainda. Pois me diz aí. Então, estudo e conhecimento, minha gente, eu estou só apoiando aqui. Estudo e conhecimento sobre os modelos inovadores que estão vencendo e liderando essas transformações e que estão dominando o nosso mundo. Então é isso que eu acho que eu quero provocar cada um que está aqui nessa oficina a fazer. Então, qual que é a diferença, né, do crescimento linear, então, para o crescimento exponencial, já que a gente está falando sobre exponencialidade? Então, gente, pensa que quando a gente começou, né, nos primórdios da nossa vida, a gente
não é só lá, mas até hoje. O crescimento linear, ele molda os nossos pensamentos, inclusive. Depois eu vou trazer alguns exemplos para vocês verem. E o contraponto aí é que a tecnologia, ela não respeita a linearidade. A tecnologia, ela caminha a passos exponenciais. Você sabia que, vamos fazer aqui um exercício. Se você disser para uma pessoa, fulano, dá 30 passos de um metro, pela lógica linear, ao final desses 30 passos, essa pessoa vai ter andado o quê? 30 metros, concorda? Só que se você disser para ela, fulano, eu queria que você desse assim, falar para uma empresa, né, que faz mais sentido. Você desse 30 passos, mas não 30 passos lineares. Eu queria que você desse 30 passos exponenciais. Sabe qual que é a distância que essa pessoa, essa empresa conseguiria dar? Qual que é a distância que ela conseguiria percorrer? Pasme você. Ela estaria a um passinho de dar 26 voltas em torno da Terra. Então, é essa a distância que separa o crescimento linear do crescimento exponencial. Qual que é a grande dificuldade aí? Primeiro, atinge todo mundo. Não atinge só a empresa, não atinge só a economia. Atinge profissionais também. Por isso que eu comecei a ficar incomodada com relação à formação e o mercado de trabalho. Porque eu via que a maneira como a gente é formado não acompanha o ritmo do mercado. Então, se você não der seus pulos, você vai ficar defasado, sim. E você vai ficar um profissional que é, né, vira Josh, só reclama e acaba morrendo, né? Então, assim, eu disse, gente, de alguma forma, a gente precisa adotar a lógica da exponencialidade para a nossa carreira, para o nosso negócio, para a nossa vida. E aí, conceitos importantíssimos, e aí eu recomendo para vocês também esse livro aqui, que é o Gestão do Amanhã, tu tem ele, Thiago. A gente participou do evento do Teresina Summit. Não, eu não tenho ele, eu não tive acesso a ele, né, mas é uma boa dica. Maravilhoso esse livro, porque assim, ele te traz muitos conceitos, muito, assim, eu não sou mega empresária, mas os autores desse livro aqui são. Então, é muita coisa prática, para vocês terem noção. O José Salib Neto, ele é o fundador da HSM, né, da Escola de Negócios, uma das mais famosas do país. Ele teve aula, gente, com Peter Drucker. Ele, assim, é uma sumidade, sabe? Com relação à inovação, a modelos de negócios exponenciais. Então, assim, ele aborda muito isso aqui nesse livro. E ele diz assim, olha, esses conceitos de lei de Moore, de curva de crescimento do futurista Ray Kurzweil, são coisas que qualquer gestor que quer estar realmente se destacando no mercado precisa saber. São coisas que você precisa saber, pelo menos assim. Não, é sobre isso que fulano está falando. Ele diz que nas palestras dele, ele sempre faz esse teste, né? Gente, levanta a mão aqui, quem sabe do que a lei de Moore trata. E assim, ele diz assim, gente, é praticamente assim, umas 10, 5 pessoas levantam a mão e sabem o que é. Então, o que é essa lei de Moore? Como que ela impacta e tem a ver com as pessoas, carreiras e negócios? Então, a lei de Moore, ela diz o seguinte, depois vocês me dizem se vocês já tinham ouvido falar disso, mas talvez não com esse nome. Então, é pautada na seguinte coisa. A cada 2 anos, o Moore, ele descobriu o seguinte, que a cada 2 anos, a capacidade de processamento dos transistores dobra enquanto o preço cai pela metade. Pensa que antigamente a gente precisava dos mega computadores, assim, não é mega em processamento, mas era mega porque era grande mesmo, enquanto a capacidade de processamento era bem pequenininha. Hoje o nosso celular, ele tem uma capacidade de processamento muito mais rápida, muito mais ágil do que o primeiro computador que foi lançado. Então, ele começou a observar que isso se aplicava aos modelos de negócio. Que as empresas que se destacavam, elas estavam dobrando essa capacidade de processamento e, enquanto isso, possibilitando que as pessoas tivessem acesso a essa mesma tecnologia, a esse mesmo serviço,
com um preço muito mais baixo. Por quê? Porque está pautado em tecnologia e a tecnologia, ela te possibilita massificar as coisas. Enquanto que a sua capacidade ali de processamento, você começa a perder a necessidade de você investir em estrutura física, de você investir em soluções ali que você está muito resumido ali na sua localidade por conta da tecnologia. Então, isso impacta, inclusive, negócios. Então, assim, pode ter certeza. Né? Ah, lançou um celular, vocês todos já observaram isso. Quando der no ano que vem, vai ter um processamento muito mais, muito maior. E esse mesmo celular aqui, com essa minha capacidade de processamento, o preço dele, quando você entrar no site, por exemplo, digita lá Americanas, você vai ver que o preço desse aqui vai estar muito mais baixo. Assim, às vezes cai realmente pela metade. Por quê? Já foi superado. Então, como que eu consigo me manter competitivo? Como que eu consigo agregar valor sem perder valor de mercado? É aumentando a minha capacidade de processamento, é aumentando a minha capacidade de entrega de valor. E isso é fundamental não só para empresas, mas para pessoas também. Então, por isso que assim, todo mundo tem que saber sobre, pelo menos, arranhar o que, que essa lei de Moore significa. E aí um outro exercício é o seguinte, se você dobrar, pega uma folha de papel, a gente não vai conseguir fazer isso, tá? Mas, supondo que você pegasse uma folha de papel e começasse a dobrar ela ao meio, né? 25 vezes. Que tamanho você acha que ficaria? Coloca aí no chat pra mim, ou alguém me diz aí. Ah, eu acho que ficaria de... Sei lá, que tamanho, né? Pegar uma folha de papel, dobra no meio, depois dobra de novo, dobra. Faz isso 25 vezes. Alguém chuta? Lembrando que a gente está falando de lógica exponencial. Pois é, só dá para dobrar 8. Mas vamos supor que a gente tem uma mega de uma folha de papel assim, quilométrica. E a gente conseguisse dobrar 25 vezes. Gente, negócio é o seguinte, 330 metros, o mesmo tamanho do Empire State dos Estados Unidos. Isso seria, é possível pela lógica exponencial da coisa. Então, quando você dá, lembra de novo, 30 passos lineares, e quando você dá 30 passos exponenciais, o resultado é completamente diferente. Então, é absurdo. É absurdo. Você dobrando. Como assim, Maria Eduarda? Você dobrando. Concorda comigo que você iria empilhar o papel, né? Iria empilhando. No final, quando você terminasse, pronto, fiz a 26ª dobra, seria do tamanho do Empire State. É isso. Então, só para vocês terem noção assim, da diferença que é quando você fala de crescimento linear e quando você fala de crescimento exponencial. É por aí. E aí eu trouxe assim, depois eu posso passar para o Thiago esses links. Tem um artigo aqui, eu não, nunca fiz isso, tá gente? Eu vou clicar aqui, vou ver o que que aparece. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui no chat, peraí. Volta. Não sei, gente, o que que aconteceu. Deixa eu ver se eu consigo levar vocês para lá. É isso, gente. O que acontece é que a exponencialidade, ela é regida por progressão geométrica, ao invés de progressão aritmética. É isso.
Depois, se eu conseguir clicar aqui para vocês, gente, eu abro. Eu queria abrir esse artigo do, da folha de papel, para vocês verem. Tá tudo com link aqui. Mas não vai. Tá indo? Tá indo. Ó. Então, vocês estão vendo ainda, gente? Ou não? Estamos vendo sim, cara. Estamos vendo. Estamos vendo sim. Ó. Então, aqui nesse artigo, ele explica bem bonitinho. Ó. Imagine que seja mais ou menos o tamanho da folha de papel, dobra ao meio. Está vendo só os slides, está vendo a... Para mim tá bem baixinho, não tô ouvindo direito. Ó, mais de 330 metros. Ficaria tão alto quanto o Empire State Building em Nova York. É isso, gente. Logo, se você dobrar um papel ao meio 25 vezes, mesmo que seja tão... Eu não consigo ler porque a minha janelinha fica bem em cima. Talvez vocês consigam ler. Ah, tá. Peraí. É porque, Carla, nesse caso, que você quer compartilhar o link, aí você vai ter que tirar aí do... Você vai ter que descompartilhar e quando for compartilhar novamente, compartilhar a tela, né? Só a parte do artigo que você quer compartilhar. Vai ter que descompartilhar agora e fazer novamente. Tira o share. É verdade. Isso se o site estiver aberto, né? Peraí. Vocês estão vendo só esse aqui agora, né? Isso, perfeito. Só esse. A gente não consegue ver a outra tela. Agora, eu queria abrir... Quebra outra tela, no caso. É isso? Sim. Faz assim, descompartilha o share. Tira essa tela aí. Descompartilha ela, no caso. Se bem que ele nem aparece aqui pra mim. Diogão, deixa eu ver se o Diogo consegue te dar esse suporte aqui. Diogo. Peraí, que agora eu acho que vai. Pronto. Foi? Tá. Aí só que... aí você agora vai na tela que você quer apresentar. Pronto. Tá vendo, perfeito, né? Perfeito. Compreendendo o crescimento exponencial com a analogia da folha de papel. Tá, então assim, depois eu posso passar esse artigo aqui para vocês. Eu passo pro Thiago, pra Diana. Ó. Então, aqui... Eles explicam bem direitinho, né? Como que seria isso? Como que seria esse experimento? Porque, assim, nosso cérebro trabalha com analogias, né? Então, se você pudesse dobrar 30, então lá vai. Você dobra, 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 dobra. No final, teria 131 centímetros, ou seja, mais de um metro. Se você conseguir dobrar 25 vezes, você chegaria a esse montante aí de 330 metros. Você faz uma analogia, porque como você não conseguiria dobrar, porque a gente não tem um papel desse tamanho, a gente faria uma analogia realmente matemática para chegar nesse valor, que seria umas 30 vezes. Que seria a comparação dos meus 30 passos, dos meus 30 no modelo exponencial. Então, assim, só para a gente ter uma noção... É mais alto, né? Mais ou menos a altura que os aviões voam. Então, deixa eu voltar para cá. Para ver como que eu vou voltar. E a gente continua. Então,
Tem um artigo também muito bom do Projeto Draft, não sei se vocês já conhecem esse site, mas ele é excelente, tem muito material sobre novas tecnologias e inovação. Depois vocês podem dar uma olhada também. Então, assim, não tem como a gente falar disso sem a gente tocar no ponto da lógica industrial e da lógica digital, né? Como que as coisas mudaram. Então, pensa lá que nos nossos primórdios a gente vivia em sociedades agrícolas, né, que plantavam ali localmente, que viviam de uma economia de subsistência. Porém, isso nos dava uma limitação muito grande no sentido geográfico. Depois, com a ascensão, né, com a chegada mesmo da indústria, como que as coisas foram mudando na sociedade, a gente começa a observar o quê? A instalação em grandes centros, uma migração, e as características da lógica industrial, elas estão presentes até hoje na nossa vida. Quando a gente pensa, por exemplo, em como que a gente é formado, né? Como que as nossas escolas, elas são formadas, foi muito para atender essa demanda industrial, formar pessoas, formar profissionais para trabalharem nas indústrias. Então, toda essa nossa cadeia de produção, ela alcançou todas as esferas da nossa vida e está presente até hoje. Então, observa, eu vou trazer alguns exemplos aqui daqui para frente, que você vai conseguir perceber como que essa lógica está presente na nossa vida e está presente até hoje. Só que, como eu disse para vocês, com o avanço da tecnologia, isso foi muito com o quê? Com a chegada dos computadores, com a chegada da internet, a gente entra numa era aí digital em que tudo muda. O jogo, a dinâmica muda. Porque, como eu disse para vocês, a lógica digital, ela não obedece o crescimento linear. Ela vive, né, do crescimento exponencial, do crescimento abundante, de ser tudo conectado, né? Você tem computadores que se conectam uns com os outros, você consegue se conectar com várias pessoas ao redor do mundo todo, que você não tem mais essa limitação física nem da era agrícola e nem da era industrial. Aqui, eu não sei se vai aparecer para vocês. Espero que sim. Não sei se vocês já assistiram esse filme, eu gosto bastante, que é um filme do Chaplin, e que ele mostra muito dessa lógica industrial, né? Desse modelo que é linear, que é segmentado, é repetitivo e é muito previsível. Então, se você pega algo que está acontecendo aqui nessa fase da cadeia de produção, você já sabe o que, que vai vir em seguida. E isso é que muitas empresas ainda fazem. Elas ainda adotam essa lógica previsível. Então, assim, fica muito fácil de um concorrente prever o que, que ela vai fazer em seguida. Porque está tudo escrito, está tudo dito, né? Porque está dentro da lógica de produção. Então, é observar como é que as coisas funcionavam, mas ter em mente que tudo isso está mudando. Então, como eu falei para vocês, trazendo para o nosso dia a dia, a nossa vida, ela é dividida em ciclos de 8 horas. Então, 8 horas a gente está trabalhando, a gente tem 8 horas para dormir, a gente tem 8 horas para fazer o que a gente quiser, né? Alguns sim, outros menos, mas a ideia é essa. Peraí. Outra coisa, observem aí. 7 dias da semana, então a gente tem 5 dias que a gente trabalha. E a gente tem 2 dias de lazer, teoricamente. E na semana seguinte, tudo se repete. Então é muito previsível, é muito linear, é muito repetitivo. E a minha provocação aqui é que se a gente está adentrando para uma era de imprevisibilidade, para uma era de transformação e que está cada vez mais acompanhando um ritmo frenético muito pautado pela tecnologia, por que que a gente tem que continuar fazendo as coisas da mesma maneira? Ainda que os ciclos, a gente não tem como alterar os ciclos da natureza, né? Dia, noite,
os meses do ano, isso a gente não pode. Mas a gente pode alterar as coisas que a gente faz em cada bloco desse. E fazer eles serem diferentes. Diferentes pra gente e diferentes pra vida das pessoas. Eu parei de compartilhar aqui, mas não era pra ter parado. Vocês estão vendo ainda ou parou? Vocês estão vendo, gente? O compartilhamento não, né? Não. Estão vendo só... Vai voltar. É, tá sim. Ficar errado. Voltou, voltou. Tá. E outra coisa, que essa sim pra mim é demais, vocês podem ver depois um vídeo do Murilo Gun, que ele fala muito sobre esse assunto, não sei, né, se vocês já viram, mas que a nossa vida, ela foi projetada para seguir esse script, né? Então assim, a gente tem a escola, vai pra escola, depois a gente vai pra faculdade, que é onde muitos estão agora, outros já estão nessa etapa da vida do trabalho. Depois o ciclo segue para a aposentadoria e aí a gente vai curtir a vida. Só que essa nova geração que está vindo agora, ela não vê muito sentido nisso, sabe? Por que, que eu só tenho que curtir a vida lá na frente? Por que, que eu não posso ter um trabalho que eu me conecto muito mais, que eu vivo o meu propósito no meu trabalho e enquanto eu trabalho, eu também sou cobrado não por quantidade de horas, mas por aquilo que eu entrego, se eu faço de madrugada, se eu faço de dia, se eu faço de noite, se eu faço plantando bananeira, não importa. O que importa é que o trabalho seja feito, que ele seja bem executado e que os clientes estejam felizes com isso, que eu esteja crescendo, que a empresa onde eu sou colaborador esteja também colhendo os benefícios do meu trabalho. Então, tudo isso, assim, gente, não tem jeito, vai impactar a vida de todo mundo. Então, assim, quanto mais a gente souber sobre isso, que isso é diferente, que isso está mudando, que já mudou em várias partes do país, realmente as pessoas têm uma rotina de trabalho que ela é diferente, é melhor pra gente. Então, eu não sei quantos de vocês aqui, se todo mundo que está aqui já tem um negócio, tem uma empresa, tem uma startup, ou é empregado, ou está pensando em abrir um negócio. Então, assim, antes de abrir o negócio, né, ou se já está com o seu negócio, né, legalizado, formalizado, enfim, as coisas estão rodando, estão caminhando, tenha isso em mente, que o consumidor mudou, a sociedade mudou, e é isso que deve pautar a sua lógica de trabalho, porque não tem jeito, sabe, assim, não tem volta. Algumas coisas a gente ainda vê, por exemplo, resquícios da lógica industrial. Não sei se vocês já tinham parado para pensar nisso, analisar isso. Eu fiquei sabendo depois de um curso que eu fiz com o pessoal da Dobra, que é uma das empresas também que eu recomendo que vocês, que eu trouxe aqui nos slides para vocês acessarem depois. Que é o seguinte, vocês sabiam que as paradas de ônibus, os pontos de ônibus, os horários dos ônibus, eles foram projetados para atender a indústria? Então, assim, não sei quem aqui já pegou ônibus, né? Um bom tempo da minha vida eu andava de ônibus e quando a gente chega lá, tinha algumas paradas que tinham os horários. E era sempre uns horários, assim, muito estranhos, muito esdrúxulos, tipo 7h58, 6h43. Por quê? Esse horário era um horário que era feito em paralelo com a indústria, porque eles calculavam o tempo que o funcionário ia pegar aquele ônibus, ia descer do ponto, ia entrar na fábrica, ia bater o ponto lá da indústria e ia chegar no horário. Tipo, se eu tenho que chegar 8 horas, então o meu ônibus que eu pego ele 6h43, por exemplo. Então, isso é resquício da lógica industrial, sabe? E isso é uma coisa assim que é bem visível, bem visível. Isso, questão dos uniformes, o comportamento, os padrões, tudo isso.
Né, João Paulo? O João Paulo trabalhava numa empresa de ônibus, ó. É verdade isso. É verdade isso. Então, assim, as escolas, e é até um exemplo que o Murilo Gann fala, ele diz assim, gente, a gente já tem drone fazendo entrega, a gente já tem, né, meu Deus, tudo mudando, mas se uma pessoa, vamos falar que uma pessoa, né, perdeu a memória ou voltou lá do... Voltou do passado, é ótimo, né? Mas chegou do passado para cá, a única coisa que ela ainda ia ver que era igual era a sala de aula. Então, assim, como é que pode? Assim, a gente está formando pessoas para esse mundo dinâmico, mas a gente ainda forma do mesmo jeito. Então, assim, eu acho que é super válido isso que o ISEV está fazendo aqui, as iniciativas que vocês sempre estão propondo para quebrar com isso, sabe? Para romper de alguma forma com esse sistema. Que, assim, a gente tem que cair na real que a gente está formando pessoas para esse, não para continuarem na nossa lógica, mas para essa lógica maluca que está aí, que já está rodando. Então, é como que você faz esses paralelos. Então, assim, é pensar realmente que você tem como se emancipar, de certa forma, primeiro, como profissional, como uma pessoa que tem uma carreira a trilhar, e que por mais que a sua empresa ainda viva nos moldes da lógica industrial, do crescimento linear, você enquanto indivíduo, você tem condições de dar essa nova roupagem para a sua vida, de reinventar a sua carreira de uma maneira que esteja mais condizente com a realidade do mundo. Então eu trouxe aqui esse diagrama do Paul Baran, não sei quem conhece aí, me diz aí no chat. O diagrama do Paul Baran, ele fala o seguinte, olha... ele foi uma lógica de como que as informações elas circulavam no período da guerra. E o Paul Baran, ele traçou esses diagramas que dizem o seguinte, olha, por que que num período de guerra, se você tiver as informações muito centralizadas ali, se cair uma bomba aqui no meio, acabou, ferrou com tudo. Então, todos esses raiozinhos aqui, eles vão ficar descobertos. Vão ficar descobertos, não vai ter informação, não vai chegar aqui. Então, ele diz que, olha, é muito melhor que você consiga distribuir, descentralizar essas informações. Então, você ter algo, né, vários QGs, vamos dizer assim, onde eles se conectam e você consegue ali, se algum desses pontos ele for atingido, os demais eles continuam rodando. Mas concorda comigo que ainda nesse modelo descentralizado, a perda seria grande. Ó, você tem vários pontinhos aqui, todos eles seriam afetados se esse central aqui deixasse de existir. E aí ele disse, olha, para acompanhar a lógica exponencial, é muito mais interessante que a gente adote, que as empresas adotem essa lógica distribuída, que qualquer pecinha que for atingida aqui, o seu negócio ele não para, porque você está tão interconectado, o seu modelo ele está tão descentralizado, ele está distribuído, na verdade, que as coisas continuam rodando. Então, pensa que como que a gente consegue ver isso? Sim, seria uma estrutura em rede, é isso mesmo. Você organizar as informações em rede e você organizar a sua empresa para trabalhar em rede. Então, pensa, Google trabalha em rede. Não precisa estar todo mundo lá dentro, né, do escritório do Google para o Google funcionar. Uber, não precisa estar todo mundo ali para o Uber funcionar, para o Uber rodar. Waze é a mesma coisa, Airbnb é a mesma coisa. Então, todos esses modelos que eles utilizam, que a gente chama de staffs, né, que são os colaboradores, você tem colaborador no mundo todo, espalhado. Então, se um, por exemplo, ficou doente, tá, mas o meu serviço vai continuar sendo entregue porque eu tenho outros que vão cobrir essa demanda. Né? Então, você consegue fazer isso de uma maneira muito mais ágil, muito mais fluida, sem sobrecarregar ali o sistema e consegue que o seu negócio continue rodando. Então, a gente passa dessa era industrial, dessa lógica industrial linear, repetitiva, para essa nova era,
que é muito mais humana, muito mais consciente, muito mais colaborativa, transparente, sustentável e social, onde as pessoas trocam informação o tempo todo, onde está todo mundo conectado, onde as coisas acontecem de uma maneira muito mais massificada e nessa rede. Então, assim, tem outros materiais aqui. Quem fala muito sobre isso é o Felipe Agnoni. Eu posso compartilhar isso também com vocês. Tem um artigo muito interessante do Oswaldo Oliveira, que fala desse diagrama do Paul Baran. Tem um TEDx também maravilhoso que fala sobre empreender em rede, que eu também vou passar para vocês. Teoria dos grafos. Esse eu não conheço. Mas eu sei que nas empresas eles utilizam isso para explicar essa lógica colaborativa. Então, eu fiz um curso com o pessoal da Dobra, e lá eles utilizam isso para explicar esse diagrama do Paul Baran, para explicar essa lógica distribuída, né? Então, assim, você pegou uma coisa que era lá da época, realmente, da guerra, para explicar uma outra lógica de mercado de posicionamento, e que funciona super, né? Então, aqui a gente passa para 6Ds da tecnologia. Eu acho que todos devem ser familiarizados com isso. Sexta-feira a gente teve até uma live com o Maurício Benvenuto da Starts, explicando justamente esses 6Ds do crescimento exponencial, né, da tecnologia. Que fala o seguinte, eu vou pegar alguns exemplos, né, vocês podem colocar aí também no chat, que é o seguinte, vamos pensar, por exemplo, não sei quem que aqui pegou os CDs, né? Alguém aqui, gente, ouviu, chegou a comprar CDs, chegou a ouvir CDs ou ouvir MP3 naquele formato que a gente ouvia antes. Então, é o seguinte, antes, bem antes, a gente não tinha nem o CD, né? Eram os LPs. Então, você sai ali de uma esfera física. Você tem uma coleção aí, eu também tenho vários CDs aqui. Eu sou da época ainda, gente, dos LPs, pode não parecer, mas ouvi muito, muito LP na minha casa. Então, assim, você tem um mercado estabelecido que funciona na base do produto físico, tá? Daí, um belo dia, alguém diz, gente, vamos fazer diferente? A gente já tem tecnologia disponível para isso. E se a gente digitalizasse a música? E se ao invés de eu ficar carregando os LPs ou carregando os CDs, eu conseguisse colocar toda essa informação, transformasse ela num monte de 0 e 1 e colocasse isso numa plataforma digital. Opa, por que não? Aí alguém vai lá e faz, né? Sempre tem dessas pessoas. Por que não vou lá e faço? E aí começa a entregar essa nova solução para o mercado. Só que no princípio, o que que acontece? É uma fase de decepção. Vocês estão vendo essa parte aí do gráfico rabiscadinho. Por quê? No princípio, gente, vai dar problema. Vai dar pau para você carregar. Vocês lembram? Eu acho que, sei lá, foi em 97, por aí, que começou esse negócio de digitalização de música, que a gente tinha os arquivos. Para você conseguir baixar uma música era uma dificuldade. Você passava, às vezes, uma noite, uma madrugada para carregar uma música, para você conseguir baixar, fazer um download. Quando dava no dia seguinte, tava lá, seu computador tinha vírus, Metallica, sim. Tinha vírus, ou não tinha carregado direito, tava uma bagaceira no seu computador. Resultado, a experiência era terrível, era péssima. Só que as coisas continuam, né? A tecnologia continua avançando. Aí vai do espírito empreendedor, né? Meu, não desisto, não vou desistir, eu vou conseguir. E aí chega um belo dia em que a tecnologia avança e você consegue fazer uma entrega muito melhor. Então, aquilo que às vezes você passava antes, uma madrugada para baixar uma música, você, com o avanço da tecnologia, e isso não demora tanto, né? Você consegue agora baixar um disco inteiro. Um disco, ao mesmo tempo do disco. Você consegue baixar um álbum inteiro do seu artista preferido
em questão de poucos minutos. Né? Então, assim, nesse momento em que essa solução ela consegue ser entregue, rompendo esse nível de decepção, é nesse momento que você tem a disrupção. Então, a empresa da, a indústria da música foi disruptada, né? Sem dúvida, assim, a gente não vai voltar a ouvir LP, a ouvir CD. Muito difícil disso acontecer. E o que, que a gente observa? Quando ocorre essa disrupção, esses três outros Ds, desmaterializar, desmonetizar e democratizar, eles acontecem assim, num pulo. Né? Então, o que, que aconteceu? Você desmaterializou aquele produto, aquele serviço. Por consequência, você consegue desmonetizar. O que, que é se desmonetizar? Gente, fica muito mais barato. Antigamente, um CD custava, sei lá, R$ 29,90. Hoje em dia, você paga R$ 29,90 por um mês de Spotify. Você pode escutar todas as músicas do mundo que estão lá dentro. Você não vai ter ouvido e tempo, mas que elas estão lá, estão. Então, você consegue ali ter um serviço, assim, a qualidade digital superior a... ao LP, superior ao próprio CD, que você tinha ainda que ficar cuidando, né? Para o CD não ralar. Ainda tinha aquela fase, né? Que você, nossa, não passa no buraco porque vai ralar meu CD. Depois os CDs, né? Os aparelhos de som, eles conseguiram superar isso. Mas ainda assim, você não vai voltar para esse período jurássico quando você tem à sua disposição uma biblioteca quase infinita de música sendo entrega no seu, né, para você ali 24 horas por dia. E você consegue democratizar o acesso. Então, antes era só que assim, gente, tinha que ter dinheiro ali para poder investir. Às vezes você passava ali um mês para conseguir comprar um CD. E nem gostava de todas as músicas, né? Tinha isso também. Você não fosse um fã, né? Não fosse coisa de colecionador, você tinha algumas músicas que você ficava bem chateado de ter que pagar para ter acesso àquelas suas preferidas. Então, esses 6Ds, eles estão presentes no crescimento exponencial. E aí é sempre você ter em mente, gente, o que que eu sou um empresário? Eu entrego produto físico. Ok. Mas como que eu posso fazer essa entrega de uma maneira digital? Com a pandemia, quem ainda não estava no digital teve que correr. Concorda comigo? Teve que correr para conseguir se manter no jogo. Então, o que, que é melhor? Que eu sempre digo para o pessoal, gente, é muito melhor você antever do que você correr atrás do prejuízo, que você tem que se adaptar. Então, assim, se você está na fase da ideação ou se você está, assim, no início do seu negócio, no início da sua empresa, meu, como que eu posso digitalizar o meu negócio, a minha entrega, sem perder qualidade, ou fazer o que a gente chama de modelo híbrido, onde eu tenho um físico e entrego a partir de um digital. Querendo ou não, hoje em dia as pessoas vão muito atrás, vão ter acesso a um serviço, a um produto, primeiro pela internet. Então, assim, vai ter um evento, olha lá, vai ter um evento. Eu vou pesquisar sobre esse evento no digital. Se você não tá lá, as pessoas não vão te ver. Se você for contar contar só com a entrega física, concorda comigo que você vai perder uma boa fatia do mercado aí. E depois, para você correr atrás, vai dar muito mais trabalho. Tá? Então, cadê? Tem aqui esses links sobre empresas que eu trouxe para vocês darem uma olhada. Eu vou abrir uma aqui. Que algumas vocês devem conhecer, né? Que é a Singu, a Easy Taxi, vocês devem conhecer. Essa Quirk aqui é uma empresa que você entra lá, nossa, eu tenho uma ideia, não sei como que eu tiro ela do papel. Pois tem uma plataforma onde você vai lá só para as pessoas te dizerem, né? Te darem pitaco no seu negócio, no seu modelo de negócio. E assim, são pessoas diversas do mundo todo. Então assim, quero rodar uma coisa, não sei como tirar do papel, coloca lá na Quirk. E tem esses consultores, vamos dizer assim, à sua disposição. Tem essa outra empresa aqui, que eu vou ver se eu consigo abrir, que é a Tem Açúcar. Nesta Tem Açúcar,
foi uma plataforma criada. Espera aí. New Share. Ó, acho que agora vocês vão ver. Alguém conhece a Tem Açúcar? Digita aí para mim. Compartilhe coisas com seus vizinhos. Então, nossa, gente, tô fazendo um bolo, né? Seu tipo assim, tô fazendo um bolo, faltou o açúcar. O que que eu faço? Vou ter que me vestir, vou ter que ir no supermercado, né? Pegar o trânsito, entrar no supermercado, pegar a fila, né? Ficar lá esperando me expor ao risco do COVID. E depois volto para casa e pego, eu só precisava de uma xícara. O que que essa solução faz? O que que esse pessoal inventou? Não precisa disso. Você tem um vizinho? Tenho. Então, seu vizinho tá cadastrado aqui na plataforma? Tá. Então, você entra lá e diz, gente, tô fazendo um bolo, tô precisando de uma xícara de açúcar. Você pode ter um vizinho lá que tá no seu prédio e que pode te emprestar essa xícara de açúcar. Então, funciona dessa seguinte forma, né? Peça emprestado, encontre um vizinho, que pode ser na sua rua, pode ser no seu bairro, pode ser, sei lá, no seu prédio. Use e economize. Então, você combina condições de empréstimo com o seu vizinho. Ó, eu vou te pagar de tal forma, eu vou trocar com você por um outro produto. Ou eu te forneço um serviço que eu tô precisando. Gente, eu preciso furar a minha parede aqui, eu não tenho furadeira. Eu vou comprar uma furadeira? Não. Né? Eu vou contratar alguém para furar? Não, eu só precisava de um furo, gente. Um furo. Então, você vai lá e diz, gente, estou precisando de tal coisa. E aí, as pessoas vão lá e te ajudam. Eu vou ver se eu consigo passar esse videozinho aqui para vocês verem como funciona. E se alguém já conhece, me diz aí se já conhece essa solução, tá bom? Eu vou colocar aqui então, tá? Vocês querem ver? Se vocês quiserem ver, eu boto. Se vocês não quiserem ver, se quiserem que eu toque o barco, eu passo. Me diz aí. Coloca o vídeo. Solta. Lá vai. Vai. Descobrimos um site muito legal. Ele não vai mostrar para vocês. O nome do site é Tem Açúcar, uma plataforma para facilitar o empréstimo de coisas entre vizinhos. Qualquer coisa pode pedir emprestado para o seu vizinho. Quer ver? Você pede emprestado, o site avisa todos os vizinhos que estão cadastrados que você quer essa coisa. Aí você empresta essa coisa para a pessoa. Aí você usa essa coisa ao invés de comprar essa coisa. Perfeito, hoje a gente vai ter uma noite incrível. E para que essa noite incrível aconteça, a gente precisa de 3 coisas. Banco imobiliário. 2, um saca-rolhas para a gente abrir um vinho. E 3, uma forma de pão para a gente fazer um pãozinho. Queremos fazer uma noite incrível. Sorrisinho, né? Pra cativar. É minha primeira vez. Pedir emprestado. Oi, gente! Preciso de um saca, folha, abraços, queridos. Meu Deus, não é muito melhor do que bater de porta em porta? Porta em porta, vou comprar. E a forma de pão, quem vai pedir? Vamos pedir pelo Facebook da estopa. Estopa! Vem pedir coisa emprestada. Aqui, ó, Karine. Ai, eu fiquei a bêbada da família, né? Karine tá precisando de um saca-rolha. Louca, quer beber muita noite. Muito fino. Fazer um chat. Ah, daí você fala o que quiser. É, e você combinou um local, tipo, na padaria, não precisa ser. Ah, perfeito. Nananana. 2 vizinhos responderam. Jogatinho. Maria Luísa, ó, 2 horas, o pessoal é rápido. Oi, tem que ser de tabuleiro? Tem um clue, detetive de cartas. Algum interesse? Detetive. Jogo temos. E saca-rolha temos também, né? Eu tive 4 respostas pro meu pedido. Eu acredito que tem alguma coisa a ver com o teu anafólico, né? Ô, dinossauro, você viu esse topo por aí? Vamos ver se a estopa conseguiu a forma de pão que ela precisava. Ela também conseguiu coisa. 3 formas de pães. A mesma mulher que prestou o Super Bonder pra gente semana passada é a mulher que ofereceu a forma de silicone de comprar estopa e ofereceu saca-rolha pra nós. Então a gente já sabe quem é a membra mais ativa desse site, não é mesmo? Da vizinhança.
Vamos levar uma estrelinha de vizinha. Essa noite só foi possível graças às nossas vizinhas Maria Luísa e a Débora, que emprestou a forma do pão. E o saca-olho ela deu de presente pra gente, porque ela é um amor. Se toda vez que a gente quiser alguma coisa, a gente precisar comprar essa coisa, meu, além de ser um consumo ridículo, a gente nem sempre tem dinheiro pra isso. O planeta não dá conta de aguentar todas as nossas vontades capitalistas, não é mesmo? Quanto mais esse site crescer, mais a gente vai poder pegar coisas emprestadas, emprestar pros vizinhos que precisam e, sei lá, se fortalecer enquanto bairro, comunidade, usem www.temaçúcar.com. E é isto, pessoal. O que vocês acharam aí? É uma forma, aí lembrando da pergunta, né, de como que a gente regionaliza as soluções, esse é um belo de um exemplo, né? Então, da gente, como que a gente pode, dentro dessa lógica colaborativa, dessa lógica exponencial, então imagina, você pode conectar vizinhos do Brasil inteiro, né, dentro dessa plataforma e entregar uma solução. É, tem vários materiais aqui, gente. Muito vídeo, muita coisa para vocês. Eu tive assim, muito cuidado de ir atrás também. Peguei muita coisa desse curso que eu fiz também, da dobra, desses links também. E algumas coisas assim que eu vou falar aqui. Eu tenho uma parte ainda que eu propus de atividade para vocês, que eu preciso correr aqui, eu não sei como é que vai ser isso. Então, seguinte. Quanto mais a tecnologia avança, mais as pessoas devem assumir o protagonismo. Acho que assim ficou bem claro nesse exemplo último que eu trouxe para vocês, do Tem Açúcar. Porque quem disrupta os mercados são as pessoas impulsionadas pela tecnologia e não a tecnologia em si. Sempre tenham isso em mente. Então, o primeiro impacto deve ser o impacto da entrega da solução. Depois você mexe na cultura. Uma coisa que o Salib diz muito nesse livro, não foi nem nesse livro, foi na palestra que eu ouvi dele, foi o seguinte. Gente, eu não gosto muito, isso ele falando, né? Eu não gosto do termo cultura de inovação. Porque às vezes é muito no sentido de trazer algo e querer implantar de qualquer jeito, porque a minha empresa tem que ser hype. E as coisas não funcionam assim. Então ele diz, eu defendo muito mais que a gente deve ter fomentar uma cultura de aprendizagem, de aprendizado contínuo, que naturalmente a inovação vai acontecer. A disrupção, ela é muito mais possível de acontecer em um ambiente que valoriza o aprendizado do que simplesmente porque eu tenho que ser ultra tecnológico agora. Então, isso até assim, foi uma entrevista que eu assisti semana passada também de um baita de um líder, que é o César Gon, da CNT, que é uma empresa de transformação digital. E ele diz o seguinte, né? Você precisa conectar os ecossistemas, você precisa estar conectado a esses ecossistemas, porque tudo é muito rápido. Então, você aprender a jogar esse jogo de inovação aberta faz muito sentido para o seu negócio, ainda mais agora. E aí ele fala desse modelo de insourcing, né? Que é você trazer pessoas para gerar inovação, atrair esses talentos para alavancar essas mudanças internas e jogar para o mercado. Então, o impacto ele gera confiança para mudar essa cultura. E aí o Josh fala aqui para vocês, é o seguinte, gente, não espera um ambiente ideal, não espera um momento ideal, vai em busca dessas informações e dos melhores mentores que hoje em dia estão presentes nas redes sociais, que podem dar um baita de uma ajuda pra gente. Então, assim, eu tenho a aula com o pessoal da Start, mas eu também tenho aula com o pessoal, eu tenho aula com o Alfredo Soares, eu tenho aula com o João Kepler, eu tenho aula, entendeu? Então, assim, você pode ter aula com quem você quiser hoje em dia, com o próprio Flávio Augusto. Porque, assim, essas pessoas, elas têm essa é muito claro nisso, que elas não querem guardar as informações para si. Então, foi muito o que eu comecei a fazer também. E eu acho que é por isso que eu estou aqui. Então, assim, esses quatro pilares da transformação digital, que o César Gon fala, que é, primeiro, assim, cliente, gente. Cliente, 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 cliente. Tem um cliente em mente o tempo todo. Então, o seu cliente pode ser o seu aluno. Então, tem o seu aluno em mente o tempo todo. Tem o seu colaborador em mente o tempo todo. Os pais.
os professores, todo mundo. Então, assim, tem as pessoas no centro. É, aposte em pequenos times para te gerar autonomia. Então, assim, às vezes você, nossa, vou ter que passar por toda uma burocracia, né? Ver a Diana falando, né? Eu fiquei parada por conta de burocracia porque a UFP parou. Então, por que não? Por que que não? Por que que a UFP não pode inovar de ter colaboradores remotos, trabalhando, independente de um sistema da universidade estar aberto ou não, para entregar uma solução para o aluno, para entregar uma solução para alguém? Meu, é para o meu trabalho, é para a minha vida, eu não posso ficar esperando as coisas voltarem a funcionar. Então, você ter isso em mente, isso tira muito essa questão da burocracia das coisas, sabe? O objetivo, ser audacioso, então, meu, não quero conectar só as pessoas do meu bairro, com uma plataforma eu posso conectar pessoas do mundo todo. Tá? Então, assim, a gente só está aqui, né, se falando porque alguém teve a ideia de criar uma plataforma para videoconferência, alguém teve a ideia de criar uma plataforma para conectar o mundo, né? Informações de busca do mundo todo, que é o Google. Faça experimentos rápidos para criar uma aprendizagem dentro da organização, criar essa cultura de aprendizagem que é super importante. Então, são quatro pilares que a gente deve ter em mente quando a gente fala de transformação digital, e ainda mais com relação a crescimento exponencial. Então, a grande mudança para os líderes, segundo o César, é sair desse sistema de controle para inspirar com um propósito. Então, uma das coisas que as empresas exponenciais elas têm muito claro é um propósito transformador massivo. Não existe uma empresa, uma carreira exponencial sem ter um propósito transformador massivo muito bem definido. Então, hoje o meu propósito transformador massivo poderia ser resumido em compartilhar informações sobre empreendedorismo e sobre valorização profissional através das pessoas se verem como uma marca e comunicarem esse valor para o mundo. Qual que é o seu? Qual que é o da sua empresa? Então, assim, eu não quero que ninguém mais passe pelo que eu passei de não ter informação sobre empreendedorismo, sobre inovação, sobre posicionamento estratégico, sobre criação das suas próprias oportunidades. Então, eu comecei a compartilhar isso. E a partir disso, as pessoas começaram a me ver como uma referência e eu consigo alcançar pessoas que não só aqui da minha universidade, do meu bairro, da minha cidade. Então, tem pessoas do Rio Grande do Sul. Hoje tem uma moça do Rio Grande do Sul que deixou um depoimento no meu direct. Que disse, Carla, eu nem sou PhD, mas eu tenho as informações que você compartilha comigo, isso de certa forma está transformando a minha vida. Então, assim, tem pessoas do Paraná, tem pessoas do Mato Grosso, tem pessoas de Portugal. Então, assim, não tem mais limite. Então, saia desse controle. Então, assim, eu tenho que ter as informações para mim. Eu tenho que ter as informações para a minha empresa. Não. Você começa a andar com o propósito transformador massivo, você consegue disseminar as informações muito mais e alcançar e impactar a vida de muito mais pessoas. Então, sair também do conhecimento em si, do conhecimento dele mesmo, para a aprendizagem como um todo. Então, sair desse, nossa, já cheguei no máximo do conhecimento. Não, o meu máximo é a aprendizagem. E como é a aprendizagem, não vai parar nunca. Sair também desse sistema de zero erros, não podemos cometer erros, para cultura de experimentação. Não existe inovação sem experimentação. Outros materiais complementares aqui, tem um livro Organizações Exponenciais, que é o livro que, assim, é o super manual das organizações exponenciais, que foi escrito pelo Salim Ismail, mas tem o resumo desse livro, que é pelo Experience Club, que é muito bom, muito, assim, muito, muito maravilhoso mesmo. O resumo que eles fizeram, deixa eu ver se eu consigo abrir aqui, gente. Peraí. Acho que é isso. Me diz aí, você tá aparecendo aqui. Tá abrindo aí. É isso. Vocês estão vendo o livro? Tá aparecendo. Okay. Tá. Okay. Então, esse livro, assim, recomendo para todo mundo. Todo mundo. Só de ler o resumo, vocês já vão ficar com vontade de ler o livro. Porque realmente, assim, é uma pessoa que pensa muito à frente do nosso tempo. E as empresas que estão liderando o mercado, tipo Singularity University,
pensa que ele é o cofundador e ele é o diretor executivo da Singularity. Que é esse aqui, ó, Salim Ismail. Nesse mesmo site aqui, ó, no Experience Club, tem uma série de vídeos que fica aqui nesse XPTV. Teve um evento com vários líderes, né, desse pensamento disruptivo, da lógica da abundância, do crescimento exponencial. E ele foi, assim, o palestrante principal, claro. Teve também o... que era da Startse. Meu Deus, esqueci o nome. Estava na China. Não sei se tu lembra aí. Ah, Ricardo Jeromel. Ricardo Jeromel, que liderou durante vários anos a nossa operação na China, também falou nesse evento. Então, assim, aqui vocês vão ter, ó, por exemplo, o momento Iridium, que ele diz, né, como que uma empresa pautou toda a sua lógica de transformação, que foi a Kodak, ela quis inovar, apostou todas as fichas dela nesse projeto, que seria a instalação de 77 satélites em órbita terrestre. Só que, gente, o que aconteceu foi um fiasco. Qual que foi o erro? Não foi a Kodak, foi a Motorola. Qual que foi o erro deles? Motorola, lembra, né? Né? Empresa, produz também aparelho celular. Então, eles fixaram isso 12 anos antes do sistema funcionar. Quando o sistema foi funcionar, já estava completamente ultrapassado. Então, assim, o projeto que era custou bilhões, o projeto teve um prejuízo de 5 bilhões de dólares. Porque apostaram, assim, pensaram com crescimento linear, só que a tecnologia não espera ninguém. A tecnologia, quando eles foram lançar, já estava completamente defasada. Então, assim, foi um fiasco. Então, até eles batizaram essa lógica de você operar completamente fora da realidade de momento Iridium. Virou um nome, virou um termo para você nomear esses vacilos, que é você pautar o seu modelo de negócio num crescimento linear quando as coisas acontecem sob a lógica exponencial. Aí é que eles falam das tecnologias-chave, entre elas está o quê? Inteligência artificial, robótica, biotecnologia, sua linda, bioinformática, medicina, neurociência, ciência de dados, impressão 3D, nanotecnologia. Então, pensa assim, meu, como que eu posso colocar no meu negócio? Como que eu posso incluir inteligência artificial no meu modelo de negócio? Como que eu posso trazer a robótica para o meu negócio? Como que eu posso facilitar a vida do meu cliente? Porque não é a tecnologia por ela mesma, né? Aí ele fala da lei de Moore, então se vocês quiserem saber mais. Então, tá tudo aqui, é bem grande, bem completo, tá? Como vocês podem ver. E os que se animarem podem adquirir esse livro na Amazon. Vou acelerar aqui. Vou passar batido, tá? Só falar aqui três práticas adotadas por empresas inovadoras, que é criação multidisciplinar. Então, você ter pessoas de formações diversas, você adotar essa criação colaborativa e você sair da bolha do seu próprio mercado. Não sei quem viu semana passada que McDonald's agora vai começar a ser vendido também no site da Americanas. Então, assim, se antes o meu concorrente era só Burger King, por exemplo. Então, se o Burger King antes olhava assim, nossa, meu concorrente é só McDonald's, é só Subway. Não, agora entrou Americanas para competir aí nesse filão do mercado. Então, assim, as coisas elas são muito imprevisíveis, elas estão muito assim, gente, tecnologia não respeita nada, tá? Então, eu trouxe algumas coisinhas desse framework de inovação, que foi até de um curso que eu também participei, que é inovar significa testar. E aí, como eu já falei muito disso, eu vou falar dessa lógica aqui, que é now, future, next. Qual que é a sua função como gestor, como profissional? É você puxar esse futuro. Então, você puxar esse futuro para você, então, dar o seu próximo passo. É ver, nossa, o que está acontecendo no mundo? E aí, você consegue dar passos muito mais fundamentados e não fora da realidade, como o momento Iridium. Então, a próxima onda é a da transformação analítica. Então, quem são as empresas que estão dominando isso? Amazon, Google, Facebook.
Então, os dados, eles não são o novo petróleo, é a análise de dados. Então, a gente vai precisar muito dos cientistas de dados, então, quem é desta área, né? Gente, vocês estão assim com a faca e o queijo na mão, mas vocês precisam se conectar com pessoas que estão lá na frente, tá? Porque aí vocês vão ser vistos como referências e quando isso chegar aqui, vocês já vão estar lá na frente, dominando o mercado. Então, no futuro, todo mundo vai trabalhar com empresas de tecnologia. Então, saber como estruturar, analisar os dados para tomar suas decisões com base nesse propósito da empresa faz total sentido. Então, a gente está caminhando para uma era de personalização de serviços. Então, o consumidor, ele quer ser reconhecido como especial pela sua empresa ou pela sua profissão. Então, se eu sou um profissional autônomo, meu, a pessoa para a qual eu presto meu serviço, ela quer ser bem atendida, ter um serviço personalizado para ela. Ela sabe que, saber, né, que eu gosto de... Eu prefiro ser atendido no WhatsApp do que no Instagram, que eu prefiro receber um vídeo do que um artigo. Então, assim, você tem que estar testando muita coisa para fazer sentido. E até a gente vai lidar com consumidores que vão cobrar muito mais da gente, muito mais das empresas. E como que a gente vai dar essa satisfação para o cliente? Né? Então, como que eu vou entregar baseado nos valores do cliente e não somente nos valores da minha empresa? Então, tem que equalizar aí esses dados da balança. Hierarquia, já falei. Esses dados, eles devem circular por todo o ambiente da empresa também. Então, tem esse negócio das caixas pretas. Então, assim, testar mais. Para testar mais, as pessoas precisam ter acesso às informações. Então, você dá essa informação porque você quer impactar a vida do seu cliente, gerar valor de uma maneira muito mais sólida e dentro da realidade do mercado, né? Então, aqui o Salim Ismail, alguns conselhos que ele deu para essas empresas, que foi um evento que ele participou no ano passado aqui no Brasil, foi o seguinte: faça a atualização da liderança. A gente vai precisar, sim, estimular que os líderes, eles percebam que o mundo está mudando. Então, assim, vocês são de parabéns de estarem antenados com relação a isso, de estarem propondo essas mudanças e fazer essa revolução, se não dentro da empresa, mas começa a traçar um caminho paralelo aí, né, ao negócio principal. Nossa, no ISEV a gente trabalha assim, mas e se a gente começar a testar um outro modelo? Então, a gente pode começar a rodar esses pilotos, esses projetos pilotos, Thiago, Diana, paralelamente. Tá? Então, assim, testa, vê, porque o que vai provocar mudança? É o impacto. O que vai mudar a cultura da empresa? É o impacto. Se a liderança vê que aquilo que você está rodando, aquele seu teste, tem um impacto positivo, por que não adotar? Né? Então, porque muitas vezes o sistema, ele se protege como um todo. Meu, eu não vou colocar o meu modelo de negócio, né, assim, e se ruir tudo. Então, assim, o sistema, ele se protege, mas você, como profissional, você pode, sim, provocar essas mudanças. E aí eu trouxe isso aqui, que nós já estamos em cima da hora, mas qual que foi a minha intenção agora? Vocês tivessem esse momento, 15 minutos que seja, para buscar referenciais de uma maneira guiada. Então, assim, eu vou colocar lá naquele slide de empresas e vocês podem tomar nota do que vocês verem de mais interessante nesses modelos de negócio, relacionar com o modelo de negócio de vocês, ponderar o que poderia ser incluído. Será que faria sentido eu incluir tal solução no meu negócio? E aí vocês criarem um formulário para pesquisar junto ao cliente de vocês. Então, roda isso, assim, pelo menos com, sei lá, 5, 10 pessoas, 20 pessoas, vai depender do tamanho do seu, né, do seu mercado. Mas roda, gente, pelo menos com 10 pessoas. E faz isso hoje ainda. Entra nesses links, vê essas empresas e constrói um formulário com o quê? O que vai ter nesse formulário? Fulano, você sabe que hoje a nossa entrega se baseia, sei lá, em aulas de tal forma, né? Aí você descreve lá mais ou menos. Se a gente implementasse tal melhoria, faria sentido para você? Aí você vai ver o que ele vai responder. E você também deixa um espaço para ele sugerir melhorias para o seu negócio.
Daí, feito isso, de posse dessas informações, lembra, né, que a importância dos dados. Você vai preencher o canvas, mas não é o canvas normal, vai ser o canvas exponencial. Eu vou disponibilizar para vocês também. Um canvas exponencial. E você vê se aquilo faz sentido. Primeiro no papel, né? E aí você já tem dados do seu cliente. E aí você começa a rodar um teste, um piloto, né? Quem tiver à disposição aí para fazer isso, eu super incentivo que vocês façam, tá? Eu vou colocar aqui para vocês, peraí, deixa eu vou abrir. Eu vou entregar aqui para vocês um questionário também, questionário não, um formulário, que é meu, né, de avaliação da aula, que eu vou querer saber de vocês. Não sei se vocês estão me vendo. Eu não estou vendo vocês mais. Estamos vendo vocês sim, cara. Okay. Vou colocar aqui no chat, tá? Ok. Só para vocês avaliarem, me dizerem também, porque eu vou fazer a mesma coisa com vocês, tá? Tem uma ferramenta ao CMI, que eu não sei quem aqui conhece, que chama Pipefy, que é uma ferramenta, lá você tem vários modelos de pipeline, não sei se vocês estão, né, familiarizados com esse termo. Além do pipeline de vendas, né, de você acompanhar o seu cliente, mas você tem ali um pipeline de customer success. Então, para você avaliar a satisfação do seu cliente, né, de uma maneira muito mais dinâmica e integrada. Ele está também nesses slides, eu posso passar para vocês também. Vou passar para o Thiago e ele passa para vocês também, ou para a Diana, tá? E aí, gente, é isso. Ah, eu queria deixar esse momentinho aqui finais para vocês. E vou super querer acompanhar também que vocês fizerem aí, que vocês conseguirem implementar. Eu sei que assim, começou, já que começamos essa ideia na disciplina, eu acho que encarem isso como uma outra repercussão da disciplina. Ei, Carla, a Ilana está trazendo, a Ilana Carvalho tem uma dúvida. Ilana, pode ficar à vontade, pode abrir o microfone e trazer sua dúvida, ou deixar no chat. Tá. Quase já, né? Eu tenho uma dúvida, eu também sou egressa lá do mestrado em desenvolvimento do meio ambiente, eu até senti quando você falou a questão da sustentabilidade, né, de tentar trazer as características locais e tudo mais. A minha dúvida, na verdade, não é relacionada exatamente com isso. É sobre aquilo que você falou das universidades, né? Como é que a gente poderia estar trazendo toda essa pesquisa que é realizada na universidade, que é realizada até de forma gratuita, né, pelos estudantes, assim, então custo zero. Como é que a gente poderia estar trazendo isso para a inovação? Porque eu lembro que mais ou menos em 2013 ou 2014 teve um congresso aqui em Teresina e eles estavam propondo um plano de mobilidade urbana para cá. E com tanto trabalho, né, sendo publicado na universidade, eu sou da arquitetura, né, estou começando a administração agora, mas sou formada em arquitetura. E assim, na minha formação eu vi vários trabalhos sendo publicados nessa aula, mas acabaram optando por trazer uma empresa de fora, uma empresa de São Paulo, para fazer esse plano cicloviário para Teresina. Que nada contra, mas assim, eu acho que os teresinenses têm uma visão muito melhor da cidade do que quem vem de outro local, né? Então, como é que a gente poderia estar trazendo essa inovação nas universidades para talvez o setor público de uma forma mais aberta? Como é que poderia estar fazendo essa conciliação? Olha, eu acho que muito melhor do que eu é a Diana para falar sobre isso. Porque ela é a pessoa que estava lá dentro, né, e vivendo isso. Eu vou falar assim, bem resumidamente, a minha visão do que eu vejo aí fora, assim, né, que é o pessoal, eu gosto muito de acompanhar, até recomendo todos vocês, que é o canal Cientista Empreendedor com a Mariana Botino. A gente acabou se tornando parceira mesmo, e ela fala exclusivamente assim para cientista, para quem é acadêmico e quer colocar em prática ou um projeto ou a sua pesquisa, né, levar a sua pesquisa da bancada para o mercado.
Então, realmente, assim, as universidades, elas precisam se abrir mais para a inovação. Não tem jeito, gente. Assim, a gente vê as que estão lá na frente, hein, Diana? Que é em Campinas, que é Minas. Sabe, assim, que eles constroem todo um hub de inovação ali, junto com a universidade, as empresas, os parques tecnológicos, assim, os alunos, os laboratórios de pesquisa, você usar os laboratórios integrados ali, que não tem um dono, o dono é todo mundo. Então, assim, a gente ainda tem essa visão muito fechada. E, assim, infelizmente, eu acho que a gente vai tomar, sabe, assim, de na cara, porque é um modelo, assim, que tá fadado ao fracasso, mas, infelizmente, assim, as pessoas, elas querem muito só discutir de política. Então, assim, é muito se abrir para esse novo, se aproximar dessas empresas, e é aí mesmo, gente, assim, as empresas, elas não vão vir para a universidade assim, nossa, o que, é que vocês estão fazendo de interessante? Não existe isso, sabe? Você tá todo mundo muito ocupado para ir bater na nossa porta sem ter uma contrapartida. Então, assim, quem tá dominando aí nessas parcerias é o pessoal que está apostando em inovação aberta, é o pessoal que está apostando na lei do bem, que tem isenção fiscal para a empresa que aposta em pesquisa e desenvolvimento. Então, assim, a gente tem que estar por dentro disso para começar a escrever os nossos próprios projetos, independente da universidade, entendeu? Querer ou não, mas assim, se ele não quiser, quem vai perder é a própria universidade, mas pelo menos você está ali dando a sua contribuição para alavancar essas mudanças, porque se não tiver quem for rompendo, não vai ter jeito. Diz aí, Diana. É, na verdade, eu lembro até desse projeto, desse... Também me lembro. Desse evento, Ilana. A gente executou, no tempo eu estava na gerência de projetos da PADEX, e a gente que executou esse evento. E, na verdade, isso aí já é um problema bem antigo, né, Carla? Que a gente vem batendo muito na tecla. Nice. E que eu enfrentava ele todos os dias lá na FADEX. E eu brigava contra isso todo dia. Então, se tornou uma luta tão diária minha que virou minha dissertação. Então, é um desafio a gente conseguir transferir a tecnologia, os serviços, os processos que são criados dentro da universidade para o mercado. E nós estamos perdendo feio, porque em relação ao que está ao nosso redor, e eu digo isso a mundo, nós estamos muito atrasados. Até porque eu costumo dizer que o Brasil, ele é um país em que a gente está muito mais acostumado a usufruir da tecnologia e das invenções alheias do que a gente mesmo criar. A gente é muito commodity. A gente... É muito mais fácil a gente pegar o que já existe na natureza e vender do que criar. Então, o mundo hoje, ele já está assim, muito para a criatividade e para a inovação. Então, um exemplo disso foi no início da pandemia. A gente sofreu muito. A gente não conseguia produzir respiradores. E aí a gente comprou bem mais caro da China. A gente ficou na possibilidade de não ter respiradores porque a gente não produz. Então, é uma coisa que eu sempre digo, que a gente tem que começar a mudar a nossa cultura. Até porque não tem mais concurso público para todo mundo. Eu acho que daqui em diante a gente tem que começar a mudar essa coisa cultural que a gente tem. Uhum. E também porque a gente está ficando para trás. Hoje, no ranking de inovação, a principal coisa o principal índice que é lá considerado são as propriedades intelectuais, que são o quê? As patentes, as invenções e tudo mais. E o Brasil quase não tem. Então, eu acho que a gente está começando a acordar com isso, a gente já está começando a ter uma legislação. As universidades, que é o nosso capital intelectual, a gente está tendo que se reinventar. Ainda tem muita coisa para a gente trilhar, mas já tem aí as nossas ilhas. Um exemplo disso é a Unicamp, que eu estava agora há pouco falando com eles. E aí a gente vai na esperança, né? Eu acho que a gente já está vendo um movimento. A Carla pode falar isso melhor que eu, que ela está envolvida nesse movimento. Aqui em Teresina, dentro da universidade, a gente já está tendo professores que já estão tendo outra mentalidade. Tem o próprio SEV aí, já colocando a inovação. Então, eu acho que daqui para frente, até nós como educadores, a gente tem que incentivar
é o desenvolvimento de tecnologias, a criatividade, até porque hoje quem não é criativo e quem não vai a uma coisa a mais do que o que de fato propõe um curso, está ficando para trás. Então, sim, é um desafio que a gente tem aí à frente, a gente ainda precisa caminhar muito para a gente chegar nele, mas eu acho que só esse despertar que a gente já está tendo já é alguma coisa. Sim. Então, o fato de vocês estarem aqui vendo a Carla já é muito. Gente, é assim, eu só queria, assim, de novo, Diana, te agradecer. É, agradecer vocês por me ouvirem aqui nessas quase 2 horas. É, eu só queria fazer essa ressalva que realmente, assim, gente, eu não estaria aqui, tenho quase certeza que eu não estaria aqui se não fosse a Starts, né, que foi, assim, que deu despertar na minha mente, deu uma explosão mesmo, um boom, e eu disse, meu Deus, eu tô vendo que tá, como é que eu tô no doutorado, que é o mais, um dos mais tops da universidade, e eu nunca ouvi falar dessas coisas, eu nunca ouvi falar de health techs, de ed techs, né, de... Não tem nada disso. E eles estão vivendo isso, eles estão trazendo isso pra gente. Então, eu colei neles que nem um carrapato, até o dia que eu me tornei parceira deles. Então, hoje eu represento a Starts aqui no Piauí. E, assim, eu sou muito, muito feliz. Assim, eu tenho aulas com eles diárias, cada reunião é uma aula. E durante essa pandemia, a gente inovou mais uma vez. Então, a gente criou esse programa gratuito, que foi o maior programa de capacitação online do Brasil, acho, talvez do mundo, que tá rodando ainda, a gente já está na terceira temporada, e assim, você não paga nada para participar, mas todos os dias você tem aula, 11 horas da manhã e 15 horas, né? Então se, agora a gente começou, Diana, acho que essa trilha é super a nossa cara, essas duas trilhas agora dessa temporada, porque a trilha das 11 horas é inovação nas indústrias, né? Então é disrupção nas indústrias, e a trilha das 15 horas é startup style. Então, estilo startup de ser, de fazer negócios, de gerir carreiras. Então, assim, se cadastrem, gente. É, eu também posso mandar aqui. Deixa eu ver, eu tenho um link aqui, eu posso mandar para vocês também. Me pede no direct, me pede no WhatsApp, eu mando para vocês. É, e a Start se lançou, acho que no final do mês de maio, início de junho, o Start Prime, que, assim, mesmo a gente falando de democratização e de desmonetização. A gente nasceu como uma empresa de negócios muito voltada para os executivos, mas a gente começou a ver que a gente precisava trabalhar mais a base. Então, como que a gente consegue que um universitário tenha acesso a esse conhecimento que é tão necessário? Isso que a gente está falando aqui, Ilana, né? E que, mas nem todo mundo tem condição de pagar. Então, a gente criou o Start Prime justamente para isso. Então, assim, você pagando R$ 14,90 por mês, você tem acesso a tudo que foi produzido nas 3 temporadas do Restart, você tem acesso ao cashback. Então, assim, nossa, eu quero participar de um evento da Start, eu quero comprar um curso da Start, online ou presencial, o que seja. Você tem esse valor reinvestido, você tem esse valor de volta para você continuar a sua trilha com a gente, porque a gente não quer te largar, né, mais. É que você realmente continue a sua jornada de inovação, de exponencialidade com a gente. E... no mais, é isso. Quem tiver um leitor de QR Code ali pode passar. Quem não tiver também, eu mando o link para a Diana, mando para o Thiago. Vocês olham. Carla, faz sentido para mim? Não faz? Viajou na maionese? Mas me manda também, porque eu quero saber. Beleza, e aí eu mandei para vocês aí para avaliarem a oficina. Eu queria ter mais mão na massa, mas, gente, assim, não deu. Realmente, assim, era muita coisa, muita informação. E é a primeira vez que eu estou dando isso, tá? Então, assim, Carla, você consegue pegar o link e jogar aqui no chat? Mando. Para os meninos avaliarem. É assim, realmente a gente já está chegando ao fim, já são 18 horas, né? Foi, é muito, realmente é muita informação, muitas informações valiosas, cara. Mas aí fica seu contato para os meninos irem procurar, terão outras oportunidades, né? E aproveita a ocasião aí para poder informar que agora, no começo de julho, eu vou fazer a minha adesão ao programa da Starts, Starts Prime. É, aproveitar aí o período de férias que vai estar um pouco mais tranquilo, um pouquinho, mas vai dar para poder assistir mais. E aí eu vou pagar logo a anuidade, viu, Carla? Quando for no comecinho ali do... Nós, e na próxima semana, a gente já vai conversar, já vou fazer logo o pagamento da anuidade para poder ficar
bebendo dessa fonte aí e lendo muita coisa interessante. Gente, assim, tá. Tem aula que eu assisto, Diana, que eu fico assim, oh, meu Deus, mas parece com a Diana. Meu Deus, mas parece com a Diana, gente. Parece mas que a gente tá conversando aqui num evento. Quando eu terminar tudo, eu quero fazer, Carla. Porque eu já olhei a grade de discurso de vocês, é muito bacana. Vou colocar aqui no chat. Eu já sou cliente das presenciais, né? Sim. E agora com esse processo de online, de home office, melhor ainda. Aí, ó, esse que eu coloquei, o Prime, é nesse valor, R$14,90 por mês. Ou se você quiser pagar à vista, é R$178,80. É a mesma coisa. Só você decide se você paga inteiro ou se você paga parcelado. Não tem juro, não tem nada. E esse outro link que eu acabei de colocar aí é o do Restart, que ele é gratuito, acontece diariamente, tá? Mas é isso, gente. Beleza. Diana, eu quero saber depois das repercussões, que eu deixei aí uma atividade. Quem topar implementar, depois eu quero saber, né? Pode me chamar aí para um outro momento, um repeteco, alguma coisa, tá? Perfeito, vou amar perfeito. Saber. Tranquilo, vou deixar a Diana fazer aí as considerações finais. É, realmente, o nosso tempo já chegou ao fim, a gente está seguindo uma programação aí bem rigorosa. É, abriu aqui, eu botei o link aí da oficina, tá? Quem quiser clicar para fazer a avaliação, é só clicar e fazer a avaliação da oficina da Carla. E aí, Diana, as considerações finais com você, errando que a produção já está sinalizando aqui. Carla, muito obrigada mais uma vez. Já está quase da casa, né, Thiago? Sim, muito sim, obrigada. Sim. E é sempre muito bom o papo. Acho que falar de inovação aqui, eu só penso na Carla. E eu queria ter acompanhado inteira, mas o pouco que eu acompanhei já foram coisas novas até para mim, que eu vou até pesquisar. E fica aí a Estácia, gente. Bora se capacitar um pouquinho mais, sair sempre do óbvio, porque isso é muito legal e eles realmente têm uns cursos muito bacana. Então, eu já trilhei aqui, Carla, quando eu terminar essa loucura toda de mestrado, eu vou fazer só isso. Acho que eu vou passar um tempo aí fazendo os cursos, que eu sempre quis e não tive tempo. Então, muito obrigada. E eu te convido para assistir as palestras aí. Tem muita gente legal hoje, viu? Sim, sim. Eu quero o link. Manda para mim no WhatsApp. Viu? Pronto, beleza. Pois é isso, gente. Obrigada, gente. Um beijo. Nada, a gente vai encerrando aqui, até porque daqui a pouquinho já tem novas palestras. É, Carla, depois conversa com a Diana aí, passa os slides para ela, porque a gente está disparando para os nossos participantes, tá? E aí, deixa aí uma boa noite para todos. Mais uma vez, nosso muito obrigado. Bye bye, até a próxima. Até daqui a pouquinho, né? Quem for ficar para as 10h30. Tchau, tchau. Tchau.